Olá pessoal, tudo bem? Tudo bom com vocês? Bom, no vídeo de hoje eu vou estar mostrando minhas comprinhas de slime. Então, bora lá. Gente, eu não mostrei na hora que eu estava comprando porque meu celular estava descarregado, porque senão eu ia mostrar pra vocês. Mas agora eu vou mostrar as comprinhas. Gente, eu comprei um potinho desse aqui, do grande, que o meu já tá acabando, né? Tem ainda, mas eu comprei, né? Caso acabe já. Eu comprei também do pequeno, médio, né? O grande foi R$ 8,50 e o pequeno foi R$ 7,50. Gente, eu também comprei, agora as melhores partes, né? Eu comprei, esse aqui não faz parte dos slimes, mas eu vou mostrar porque eu comprei. Eu comprei essa capinha de unicórnio, ó. Não dá focando, mas essa aqui, ela é linda, gente. No vídeo não dá pra ver direito, mas ela é super brilhante. Gente, eu também comprei 12 potinhos de glitter. Ai, tem um negócio aqui. 12 potinhos de glitter. Ó. Não sei se dá pra ver. Tem 12 aqui, tá, gente? Ó. E, gente, veio 12 potinhos e foi só R$6 12 potinhos. Então, valeu bastante a pena. Gente, o que eu mais gostei eu vou mostrar pro final, né? Eu comprei também... Cadê? Ai, cadê o outro, gente? Aqui. Eu comprei 2 tubinhos de cola transparente da Acrylex. 2 potinhos, tá? Pra eu testar de novo, porque eu testei, não tava dando certo, então eu vou testar de novo. Eu comprei também 2 essências. Uma é de morango e a outra é de baunilha. Elas foram R$ 2,50. Gente, eu também comprei vários corantes. Tô separando o mais especial. Ai! Eu também comprei vários corantes. Eu comprei 2 vermelhos. Ó, 2 vermelhos. Também comprei um verde. Comprei 2 azuis, porque eu uso bastante o azul, né? Ó. Ai, meu Deus. E também comprei o violeta, o preto, que agora vai ter slime preta, e também o rosa. Esses foram corantes. Agora a gente já é pro mais especial, que eu mais gostei, que eu nunca tive, na verdade. E são Orbs. Se vocês quiserem o vídeo de eu colocando elas na água e no dia seguinte, botem aqui nos comentários. Bom, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu gostei, se inscreva no canal aqui embaixo e tchau!